para nossa equipe de reportagem da TV Difusora vá se deslocar até os bairros e ruas da cidade de Bacabal para mostrar as péssimas condições que se encontram os bueiros da cidade de Bacabal, que estão transbordando fezes, água com fezes e também a fedentina muito grande, que é a responsabilidade da empresa Consulplan. Acompanhe agora essa nossa visita nos bairros e ruas da cidade de Bacabal. Rua Teixeira de Freitas com cruzamento da Tavares de Moura. A situação é essa, esse bueiro aqui, que é a responsabilidade da Consulplan, está botando em risco a vida de pessoas que passam nesse local, principalmente condutores de veículos aqui nesse local, que à noite aqui se torna verdadeiras armadilhas para quem passa no local. Como vocês podem observar, o bueiro está sendo sinalizado por dois pedaços de madeiras e um saco aqui, ó. E aqui atrapalha a passagem dos veículos aqui neste local, como vocês podem observar, aqui no cruzamento aqui da Teixeira de Freitas com a Tavares de Moura, onde passa, tem uma movimentação muito grande de veículo, também de pedestre. Como vocês podem observar, mostra mais uma vez aí, vovô. Aqui a fedentina é muito grande, sai fezes desse bueiro aqui, não tem tampa e a fedentina aqui é muito grande aqui nesse local. Essa é uma responsabilidade da empresa Consulplan da cidade de Bacabal, que acabou totalmente a cidade, e esses bueiros estão botando em risco a vida de pessoas que passam no local aqui e também de condutores de veículos. Daqui da rua Teixeira de Freitas, a nossa equipe de reportagem vai até o bairro da Areia, onde tem outra situação como essa. Da rua Teixeira de Freitas para o bairro da Areia, na rua Manuel Quadros, aqui, como vocês podem observar, a situação é essa do bueiro, aí transbordando aí fezes e outras coisas mais aí que saindo aí desse bueiro aí. A situação é bastante crítica, a fedentina é muito grande, como vocês podem observar aqui, a água vai todo para essa residência aqui, água de fezes, como vocês podem observar, e isso está revoltando os moradores. Responsabilidade da Consulplan, e a Consulplan não toma providência a respeito disso. E os moradores ficam sofrendo com tudo isso. Nós vamos conversar com esse morador aqui, só de novo. A situação do senhor aqui, realmente aqui, é lamentável essa situação aqui. Com certeza, está com mais de mês que está desse jeito aqui. Aí eu não posso nem botar a minha moto para dentro. E quando chega aqui, é uma lameira danada aqui dentro de casa. E a fedentina? Ah, fedentina, eu vou dizer. Quando passa uns 3 dias sem chover, rapaz, eu vou te falar, é fedentina de todo... A fezes, todo o diabo aqui. No momento nós chegamos e está transbordando fezes aí, né? É, exatamente. Isso aqui está uma coisa muito, vou te falar, rapaz. Outra coisa que está deixando nos aqui muito, como se diz, uma coisa que é um mato, né? Um mato, um lixão que eles estão fazendo aqui. Só para o povo está jogando. Exatamente, rapaz. Não tem uma brincadeira, assim, um cuidado com a própria nossa rua. Isso é uma coisa que eu vou te falar que deixa muito preocupado aqui. O próprio morador, exatamente. Agora eu, essa pessoa aqui ali da frente, aqui, com 70 e tantos anos, só vendo aqui uma caatinga mais do diabo aqui. E outra coisa, que quando eu estou aqui sentado aqui, agora não, sim, tudo bem. Mas tem ocasião que passa motorista aqui e joga água aqui por tudo quanto é lugar aqui, cai aqui por tudo quanto é lugar aqui. Água de fezes, é claro que é água de fezes. Algum motorista que passa devagar aí tem aquela sensibilidade, aquela, né? As autoridades têm que tomar providência. Claro, com certeza, que tem que tomar providência. Aqui não é crítico, com certeza, e grande. Aí a fala do senhor Tino, morador que dá o Manuel Quadro, mas aqui à frente, aqui no bairro da Areia, né, na rua Manuel Quadro, continua a falta de responsabilidade da empresa Consulplan. Como vocês podem observar, tá chegando mais próximo aqui, vovô, mostra pra gente aqui a situação de outro bueiro aqui, ó. Outro bueiro. E a situação é essa aqui, ó, desse bueiro aqui. A água, essa água todinha que vocês estão observando aqui, é a água que está descendo do bueiro. E é fezes. Muita água de fezes aqui, como vocês podem observar. Bem próximo está sendo asfaltado algumas ruas daqui da rua Manuel Quadros, como vocês podem observar. Tudo isso, esse bueiro, por conta da Consulplan. Da Consulplan, como vocês podem observar,
botando em risco a vida de quem passa por aqui. Muita água, muita fezes através da Consulplan. Joga para cá, vovô, da Consulplan. E aqui do bairro da Areia, a nossa equipe de reportagem vai se deslocar até o bairro Setúbal. Olha, nossa equipe de reportagem já está no bairro Setúbal, na Rua da Cruz, com a travessa da Alto Brasil. E a situação do esgoto também é a mesma, como vocês podem observar. A fedentina é muito grande, água de fezes jorrando pela rua e os moradores não aguentam mais essa fedentina. Mas aqui também é responsabilidade da empresa Consulplan e está nessa situação. Há meses, esses moradores vêm sofrendo com essa situação aqui na Rua da Cruz, aqui na travessa aqui da Alto Brasil. Olha, a situação, mostra mais aqui, vovô. Acompanhe o momento que a fez, a água de fez está saindo desse esgoto aqui no bairro Setúbal, na Rua da Cruz. E daqui da Rua da Cruz, a nossa equipe de reportagem vai deslocar até outra rua aqui do bairro Setúbal, está com a mesma situação, bueiro jorrando fez. Olha, da Rua da Cruz, a nossa equipe de reportagem se deslocou até a Rua Bom Jesus, do bairro Setúbal. E a situação ainda é mais crítica nessa rua. Esse bueiro aqui, de acordo com as informações de moradores, aqui é um bueiro também. A situação é essa aqui. Muitos moradores não podem nem sentar na porta por conta da fedentina, que é muito grande, e também muita festa. Como vocês podem observar aqui, mostra aqui, vovô, toda essa água aqui do esgoto, água de fezes, desce aqui para essas residências aqui. E quando chove, a situação fica mais difícil para esses moradores aqui da Rua Bom Jesus, do bairro Setúbal. A noite também aqui se torna também uma verdadeira armadilha para veículos que passam desse local, até para pessoas mesmo que passam, para pedestres também que passam. A nossa equipe de reportagem, joga para cá, vovô, a nossa equipe de reportagem, após mostrar várias situações de alguns bueiros que estão transbordando em algumas ruas e bairros da cidade de Bacabal, a nossa equipe de reportagem vai procurar a direção da Consulplan, a empresa responsável pelos esgotamentos sanitários da cidade de Bacabal, a Consulplan. E a nossa equipe de reportagem vai procurar a direção, porque a TV Difusora mostra o problema e vai em busca da solução. Repórter Ray Lima para a TV Difusora.